TV Novo Momento recebe hoje o vereador de Montemor, Alan de Souza. Ele foi eleito com 753 votos pelo PMDB. Alan, foi a sua primeira tentativa e logo de cara você já conseguiu uma cadeira no Legislativo. Como está sendo essa experiência aí ao longo desses 6 primeiros meses? Olha, eu tenho sentido, como eu vinha conversando com meu amigo no carro, né, o meu amigo Paranhos, secretário de segurança, a gente consegue ter uma visão diferente quando está dentro, né? E eu tenho percebido assim que tem sido um aprendizado muito grande para mim e eu tenho podido, dentro desse meu trabalho, ajudar muitas pessoas, né? Como eu não conseguia fazer antes, não estando como vereador, né? Hoje, como vereador, eu consigo fazer e alcançar, a ajuda para essas pessoas, né? Então, tem sido uma experiência muito boa, né? E qual que foi a sua maior dificuldade até agora? Se acostumar, talvez? Qual que foi a maior dificuldade? A maior dificuldade, eu creio que é a questão do tempo, né? Você tem que se dedicar muito, é algo que, exige muito de você. Eu sempre fui uma pessoa caseira, uma pessoa bem família, e hoje eu passo muito tempo fora de casa, né? Então, o que eu mais sinto hoje é de ter que estar muito fora, atendendo o povo, atendendo o público, as reivindicações, solicitações, E né? conciliar com o trabalho ainda, né? Que você E continua conciliar trabalhando como guarda isso, municipal. e conciliar como trabalho ainda, que eu continuo como guarda municipal, né? Entendi. Estou como vereador, mas sou guarda municipal, né, de carreira. Entendi. E dentro desse primeiro semestre, existe alguma ação que você considera assim mais importante? Que você, um projeto de lei, um requerimento? Como que você avalia? Qual que é o seu projeto mais importante até o momento? Olha, eu vejo um projeto que é de minha autoria, né, que é o FUNAM, Projeto Futuro nas Mãos, que tende a trabalhar com crianças de 10 a 11 anos, que fazem parte do Fundamental 1, né, o Ensino Fundamental 1, e nós alcançamos também com palestra essas crianças. Então é onde a Guarda Municipal se responsabiliza em cuidar dessas crianças na escola, orientando sobre prevenção às drogas, né, os malefícios que as drogas ocasionam no organismo, na saúde e na sua vida social. Tratamos questões como bullying, como conviver com as diferenças. Então, eu acredito que esse projeto seja um dos mais importantes. Embora eu tenha feito algumas indicações, duas indicações que deu certo na cidade foi um convênio, pedi para que o prefeito criasse um convênio para que atendesse crianças com síndrome de Down. Essa indicação minha foi atendida pelo prefeito, criou-se um convênio, né? Outra indicação minha também foi a construção de uma creche no Jardim Paviotti, um bairro específico da cidade, que está a 10 quilômetros de distância do centro. E o prefeito também aceitou essa indicação e a gente acredita que por volta de dezembro deste ano já comece aí os trabalhos. Entendi. O FUNAM, inclusive, ele é uma lei agora, né? O FUNAM já é uma lei, é um projeto de lei, né, que inclusive já está funcionando, né? Nós já temos guardas municipais dando palestras nas escolas, embora seja um projeto municipal, nós atendemos também escolas do estado. E para o semestre que vem, esse semestre, como acho que mais tardar aí dia 15, por volta do segundo, como é segundo semestre de agosto, a gente começa a atender as crianças nas escolas de 10 a 11 anos, no Fundamental 1. Vamos aí atender cerca de mais ou menos 350 crianças com o projeto. Entendi, Alan. E para o segundo semestre, você já tem aí algo que você vai tratar com mais carinho? Até mesmo segurança, como você sendo guarda municipal, o que que você pretende para o segundo semestre agora do ano? Olha, eu estou com um projeto que é para tentar interagir com a população. Eu estou colocando, no começo de agosto, eu vou estar colocando um projeto meu que é Cidadania em Ação, que é atender e receber os pedidos das pessoas nos bairros. Então eu vou colocar ali uma urna onde eu vou receber esses pedidos. Eu tenho também, vou colocar também um gabinete itinerante, onde eu vou anunciar os pontos, né, com antecedência, para que eu venha atender a população também. Então essa é a minha intenção, para colher as necessidades do povo, levar ali
em forma de ofício, em forma de indicação, ou até mesmo um projeto de lei, tentar atender essas pessoas. Então, eu vou ouvir essas pessoas, se posso dizer assim, né? A gente vai receber essas solicitações, né? Através de um papel, né? Nós vamos deixar ali uma folha na qual ela vai poder fazer a sua solicitação e transformar isso, né, em pedido.